Só que pra gravar um vídeo que é a minha primeira slime. Olha, chega, tá brilhando. Ela é dessa cozinha assim, ela é roxinha. Mas, e ela é caseira, tá, gente? Tipo, se vocês quiserem, eu trago aqui os ingredientes que eu usei nela. E agora vamos lá, o clique. Calma aí, deixa eu trocar aqui de mão. Gente, eu botei aqui dentro do pote, tá? Mas deixa eu mostrar. Calma aí. Olha, ela, gente, ela tá muito boa. Deixa eu tentar posicionar a câmera aqui, tá, gente? Aqui, ó. Tá muito boa. Vou botar aqui pra vocês verem, tá?